Ele é o Deus Todo-Poderoso, o Deus que nos consola, o Senhor Jesus mesmo e Deus o Pai. Então aqui fala que nós recebemos a consolação de Deus o Pai, Deus o Filho e agora do Deus o Espírito Santo. Vamos ver as Escrituras? Olha, Atos capítulo 9. Veja comigo agora em Atos capítulo 9. Vamos às Escrituras. Acompanha comigo aí. Atos dos Apóstolos, capítulo 9, versículo 31. Veja o que diz as Escrituras. A igreja, na verdade, tinha paz por toda a Judéia, Galiléia e Samaria, edificando-se e caminhando no temor do Senhor e no conforto do Espírito Santo, crescia em número. Ó, caminhando no temor do Senhor e conforto do Espírito Santo. Igreja, nós precisamos de mais temor de Deus no meio do povo de Deus. Pastor, tem uma estratégia aqui, aquela igreja, quando eu digo isso, eu digo com respeito a todos, qualquer ministério, mesmo que seja diferente do meu, eu não vou me achar que eu sou o sabichão, nem um dono da verdade, e dizer, olha irmão, viu aquilo ali, aquele pastor falou, aquele detalhe. É claro que às vezes existem momentos que nós temos que trazer um ensino mais sólido da palavra de Deus, mas dificilmente você vai ver aqui eu tentando apontar erro desse ou daquele e dizendo todo mundo está errado, esse e aquele está errado, só eu que estou certo. Não, amados, não vamos pensar que nós somos os donos da verdade. Vamos ser humildes e receber de Deus para que Deus possa nos edificar. Na verdade, o que Deus espera do povo de Deus, o que Deus espera da igreja é que o povo de Deus possa ter temor no meio da casa de Deus. Aqui diz, caminhando no temor do Senhor e conforto do Espírito Santo. Na tradução, Almeida Corrigida Fiel, ela diz consolação do Espírito Santo. Na tradução, Almeida Revisada, diz auxílio. E na nova versão internacional, diz encorajada pelo Espírito Santo. A igreja era encorajada. Pastor, para que falar tantas versões? Eu quero que você saiba que a igreja do Senhor Jesus, ela era identificada, ela deve ser, e totalmente identificada com o Espírito Santo. Encorajada, auxiliada, consolada. Deus o Pai está pronto para te consolar e te ajudar nos seus momentos difíceis. O Senhor Jesus está pronto para te consolar hoje, para te ajudar. O Espírito Santo está pronto para te consolar, igreja. Receba a sua ajuda agora, receba o seu conforto no seu coração, no seu momento difícil, na noite mais escura, quando o vento soprar mais forte, porque o vento vai ser contrário na sua vida, mas Deus vai estar do seu lado sempre para poder te ajudar em todas as horas. Diga glórias a Deus. Aleluia, vamos aplaudir o Senhor mais uma vez nessa hora, amados. Glórias a Deus. Aleluia. Deus, ele...